Parece que é quem é o melhor cowboy da casa. Então vai. E aí, rapaziada, beleza? Meu nome é Rian McCallin, vindo da cidade de Garibaldi, Rio Grande do Sul. Gari o quê? Tô aqui pra tentar ganhar uma prova, porque até agora não ganhei nada. Vai, vai. 60 quilos. Então vamos lá diretamente de Garibaldi. Em 5, 4, 3, 2, 1. Gostei da mãozinha pra trás. Já jogou seu braço para trás, vem reiniciando a prova. Um peão. Mas o certo é ficar com ele aqui na frente pra pegar e dar o apoio. Aí que veio de longe. Vem com técnicas, lembrando que. Opa! O boi já começou rápido, já deu uma volta ali. Eu acho que veio diretamente de Garibaldi, mas está saindo bem. Ele está saindo. Tá usando a boca! Usando o nariz! Meu Deus do céu! Usando a tática de Márcio Robles para tentar ganhar. Lembrando que ele não ganhou nenhuma prova ainda. Mas será que agora pode ser a prova que ele vai ganhar? Meu Deus do céu, vem jogando. Botou o boi pra dormir, filho. Segurando o queixo, o tempo vem passando. Segura! Segura que esse carro é seu, garoto! Segura que esse carro é seu, garoto! Faz o seu nome, garoto! Vem jogando agora, velocidade máxima. É aumentando a velocidade. Vem jogando de lado para o outro, todo mundo ficando bravo. Colocou a mão no cu! Colocou a mão no cu aí não, caralho! Que isso? Colocou a mão no toba, porra! Que tá acontecendo? Agora a velocidade máxima é aumentando a velocidade. Um jogando de lado para o outro, todo mundo ficando bravo. Colocou a mão no cu! Um gaúcho está representando bem os gaúchos mesmo. Oxe, caralho! Ladies and gentlemen, boys and girls. Hoje, Renato Garcia. Enquanto isso, até ele chegar lá na Blaze, eu vou dar um mijão e vou beber água. Vai iniciar uma grande competição. E nessa competição terá como premiação o seu carro, o seu Sky Prata. Isso mesmo, um carro muito raro. Literalmente, um carro de cinema, um carro de filme. E nesse campeonato, teremos 20 desafios. Isso mesmo. E nesse desafio, quem juntar mais pontos levará para casa esse lindíssimo e belo carro. Um carro muito potente, muito veloz e muito furioso. Então, meus amigos, se preparem, porque a partir de agora vamos ter muita aventura, emoção, muito suspense também, porque cada desafio esconde um grande desafio por trás dele. Então, se preparem, aperte os cintos, prepare a sua pipoca, que a partir de agora vai iniciar a grande competição. Na área. Beleza, seja bem-vindo a mais um desafio do Touro Mecânico aqui na nossa casa. Seguinte, galera, como vai funcionar? Alugamos. Fala! Aruan tá muito parado, faz 5 agachamentos, ai. Ô, mano, mas você tá de sacanagem também, hein, seu ban. Porra, vai tomar no cu, caralho. Por que toda hora fazer agachamento, inferno? Por que você não faz aí também? Porra! Amanhã é meu dia de perna, não é hoje não, truta! Para, filho, amanhã eu vou fazer! E cala a boca, quem tá falando lavei a mão! Eu lavei a mão! Touro Mecânico, galera, vai ser toda essa galera que vai participar. O dia de perna é amanhã, filho, o Samar já tá sabendo. Ô, Blaze na frente. Ai, mas quem é Samar? É o meu treinador. Gente, James, ó, tira a camiseta, desclassificado. Olha ali. É que eu vim de trás. Enfim. Bom, vamos lá, galera. Aqui temos um touro. Vou mostrar pra vocês como faz, galera. Você tem que montar nele, certo? E o peão tem que aguentar o máximo de tempo possível. Vou ensinar aqui pra vocês como faz, gente. Vou ensinar. Tá bom. Ó, é assim, mas você tem que aguentar o tempão possível. O tempo. Só não pode usar a outra mão também, tá? Porra! Perdeu. E aí, quem cair perde, mano. Vai ser o maior tempo possível. Quem vai ganhar aí? Eu!
Quem já montou em cavalo aí? Ele é bom em cavalgar. Quem que é bom em cavalgar aí? Quero ver. Númerinho, andou a cavalo aí? Já. Levanta a mão, quem já montou em cavalo? Vamos lá, ele. Quem já andou em cavalo? Fala eu aí, chat. Mano, esses caras aí têm uma vantagem, tá ligado? Então, mano, sem mais enrolação, bora começar esse desafio, lembrando que esse vídeo... Ah, não. Se já for, já vou adiantar aqui... Bala! Pesa 60 quilos! Você está animado, hein? 5, 4, 3, 2, 1, vai! Vai! Vamos começar aqui o nosso grande campeonato, nossa grande competição. O Gui vai cair. Só pelo jeito que ele tá montado, ele vai cair. Só pelo punho dele aqui da mão, ele vai cair. Condutor mecânico, Guilherme. Fala, Max deu dinheiros BRL. Obrigado pelo donate, irmão. Fala comigo, meu truta. Manda! Aruan, viu o vídeo da McLaren cena da Avantgarde? Cara, eu tava no, na Premiere, fi, desse vídeo. Eu vi ele antes. Vem jogando para um lado, para o outro. O menino bem renomado aí nos rodeios, andando montando muito... Tudo errado, olha o jeito que ele tá segurando, meu Deus. Touro e muitos cavalos, esse garoto ama cavalgar. Ele cavalga a noite toda, passou a noite toda treinando. Olha só, o Guilherme vem usando muitas técnicas. O tempo vai passando, já vamos aproximando aí de 20 segundos. 20 segundos de prova. Caiu. Guilherme joga pro lado, fazendo muita força. 23 segundos o Gui aguentou, mano. Eliminado o Guilherme. O próximo, Márcio. Márcio Competition. Márcio, vai segurar com o nariz agora. Ó, Márcio. Vai. Chapéu. Eu sou Márcio Robles, peso 182 quilos. Por que você tá de luva, Márcio? Ladrão! Ladrão! Mano, o cara veio pra ganhar isso aí, mano. Márcio Robles, Márcio! Quantos quilos você falou que pesa? 182. Só de nariz. O Márcio tá segurando do jeito certo. Vamos lá, o nosso conhecido Márcio Competition. 5, 4, 3. O Márcio tá segurando do jeito certo. 3, 2, 1, vai! E começou agora! O touro vem começando meio calmo, meio se assustando com o Márcio. O Márcio vai jogando de um lado para o outro. Ele está muito pressionado, está valendo um Sky pra... Já começa ali a jogar. Vale, isso vale. Nossa. Já vem segurando com o nariz, o touro tá meio bravo, vem jogando de um lado. Já deu aquela dormida no meio. Ai, dormida no meio do touro. Para o outro, ele vem fazendo força. Meu Deus do céu! E vai ficando muito emocionante. Bem dormido. Já passamos aqui agora de 20 segundos. O Márcio segurando ali, ele vai dar a vida dele. Ele não vai conseguir. Segura, Márcio. O Márcio aí, o touro, e é muito retomado. Já faz então 10 flexão, já que pernas é amanhã, lágrimas de alegria. Ah, depois, ah, peraí, deixa eu comer. De máxima. Velocidade um pouco, agora a velocidade aumentou, Márcio, caiu! Segurou, quase deu um mata-leão no... 33 segundos. Caraca. Galera, só pra me explicar pra vocês. Quando dá 30 segundos, ela liga a velocidade máxima, é ou não é? É. Pra não falar que é eu que tô mexendo, é a mulher ali, ó, da última vez foi ela, viu? Ladrona, ladrona. Nossa, paga pau. Fala, galera, eu sou o Christian, eu vim de São Norte e vou levar esse prêmio, 90 quilos. Vambora. Vamos lá, Christian. Dale. 5, 4, 3, 2, 1. Estou valendo aqui, Christian. Lembrando, Christian é um dos nossos convidados aí, especiais para ganhar essa grande premiação. Ele veio de longe para ganhar, ele não tá pra brincadeira. Ele veio de lá de Cianorte, Cianorte está de boa. Ele veio lá de Cianorte para ganhar esse grande carro. Meu Deus do céu, ele vem jogando para um lado para o outro. O boi vem jogando, o Christian é muito treinado. Olha, ele é esquerda. É um peão verdadeiro, vem segurando, já caiu. 19.8. 19 segundos, Christian. Não foi essa. Eu sou o Genzinho lá de Londrina, tenho 86 quilos. Lembrando que estamos em Londrina. E aí, boy? Vamos lá, James. 3, 2, 1. Iniciou e foi dada a largada para Tonho da Lua. Tonho da Lua vem jogando para um lado, para o outro. Tonho tá muito bravo. Ele já vem cair. Amanhã TBM é perna minha e eu ainda fiz 30 minutos de esteira hoje. Ele bateu de cabeça pro chão. Será que ele vai cair? Caiu! 9 segundos. Parabéns! Nossa! Bigodão! Bora. Bigode, bigode! Um aí dos nossos convidados. A Luan Piquet parou de jogar pro BG Mobile e manda salve. Ah, cansei, né? Convidados, nome? Vinícius, mais conhecido como Bigode, lá de Floripa, 74 quilos. E vou levar o GTR pra Floripa. É isso aí. Por enquanto, quem continuar invicto é o Márcio. 5, 4, 3, 2, 1 e foi dada a largada. Bigode aí, um dos nossos convidados também especiais, diretamente de Florianópolis, para tentar... Tá segurando errado também, hein, truta. Ganhar o Sky Prata. Ele é muito animado, não cala a boca nunca, sempre...
e fala. Mas daqui vem muito bem. Vem jogando de um lado para o outro, sem apoiar a mão, o tempo vem passando, Bigode. Vamos lá que você consegue. Um dos grandes favoritos aí para a grande premiação. Veio de longe, veio pra fazer história, Bigode. Vai lá, Bigode. Faz seu nome, Bigode. O nome dele é Bigode. Vem respirando. De um lado para o outro, meu Deus do céu. Larguilha isso aí, viu? 30 segundos, jogou Bigode pro lado, segurou Bigode. Bigode! 33 pontos. Passou o Márcio. Passou? Mas sabe quanto? Tava 33,45. 33,69. Por conta de mim. Frente, pai. Só vai. O Márcio já tá puto numa hora dessa. Bigodudo. É. Mano, vou eu. É você? Vou eu. Então vai. Sou Renato Garcia, tenho 71 quilos. E eu vim pra ganhar. Em cada perna, né? Vai. Se eu ganhar, eu vou dar pro Jota. Ei! Tática invertida. Essa é a tática. 3, 2, 1. Vendo! Renato Garcia fazendo aí a curupeta dupla. O quê? Que porra é essa? Ei! Tática invertida. Essa é a tática. 3, 2, 1. Vendo! Renato Garcia fazendo aí a curupeta dupla invertida. Vem jogando de um lado para o outro. Será que ele é de... Mano, ele uma nova técnica inovadora. Lembrando, ele sabe de algo, viu? Ele sabe de algo. Não é possível. Quem inova sempre ganha. Meu Deus, Renato Garcia, será que vai bater os recordes? E vai tá enfiando o rabo no toba. Tá por... É, não deu. Eliminado. Eu ganhei. Ganhou. 15 segundos só, mulher. Merda. Próximo. E aí, rapaziada, beleza? Meu nome é Rian McCallin, vim da cidade de Garibaldi, Rio Grande do Sul. E tô aqui pra tentar ganhar uma prova, porque até agora não ganhei nada. Vamos lá. É 60 quilos. Então vamos lá diretamente de Garibaldi. Em 5, 4, 3. Eu queria muito que esse moleque ganhasse, mano. 3, 2, 1. Já jogou seu braço para trás, vem reiniciando a prova. Essa mãozinha é muito forte. Um peão aí que veio de longe. Vem com técnicas, lembrando que... Opa! O boi já começou rápido, já deu uma volta ali. Eu acho que veio de acabamento de Garibal, mas está saindo bem. Ele está saindo bem. Usando o nariz igual o Márcio. O Márcio Robles para tentar ganhar. Lembrando que ele não ganhou nenhuma prova ainda. Mas será que agora pode ser a prova que ele vai ganhar? Meu Deus do céu, vem jogando, vem segurando o queixo. O tempo vem passando, segura. Segura que esse carro é seu, garoto. Segura que esse carro é seu, garoto. Faz o seu nome, garoto. Vem jogando agora, velocidade máxima, é aumentando a velocidade. Um jogando de lado para o outro, todo mundo ficando bravo. Enfiou o dedo no cu! Colocou a mão no cu! Velocidade máxima, é aumentando a velocidade. Um jogando de lado para o outro, todo mundo ficando bravo. Colocou a mão no cu! Vai! Olha lá! É muito bom, caralho! Ai, fala que ele ganhou! Usou a tática dedo no ânus! 43,80! Que foi que ele cantou o dedo e... Enfiou o dedo no cu e aguentou, filho! Colocou o dedo no cu, muito bom! Cadê essa parte de novo? Volta lá, mano, pelo amor de Deus. Passando, segura. Segura que esse carro é seu, garoto. Segura que esse carro é seu, garoto. Faz o seu nome, garoto. Vem jogando agora, velocidade máxima. É aumentando a velocidade. Vem jogando de lado para o outro, todo mundo ficando bravo. Colocou a mão no cu! Vai! Olha lá! É. Usou a tática dedo no ânus. 43,80. Que foi que ele cantou o dedo e... Não! Olha aqui, viado! Os caras passando mal! Não! Ele é altinho, viado! Você tá na
ponta, mano. Valeu, mano. É, botou justo a mão, deu o toque ali no Renato, justo a mão que ganhou no toba. Na ponta. Gabes! Virou. Meu nome é Gabistião, vim de Guaravera, tenho 15 arroba e vim pra... Você já entendeu que pra ganhar tem que enviar o dedo no cu, né? Já vem montando o nosso peão Gabriel, se preparando para o touro, então vamos lá, hein? Em 5, 4, 3, 2, 1, valendo! Gabriel já vem montando no boi, diretamente da cidade... Mano, o Gabs é capaz de ganhar. Cidade de Guaravera, Guaracete. Vem jogando de lado para o outro boi, vem rápido, vem assustando o Gabriel. É normal, às vezes o boi está com o emocional abalado, o tempo vem passando. Vem Gabriel na lateral do boi, será que ele vai conseguir retornar? Força na perna, jogou para um lado o boi. Gabs! Renato Garcia gosta. O louco. 20 segundos, ponto 63. É, então bora, Solon. Meu nome é Solon, vim do Guarapuava, peço 97 quilos. Solon! Vambora! Vamos lá, mais um convidado, mais um participante aí, vem se preparando para a prova do touro. Volta o quê? Que eu não tô vendo o quê? Rapidamente da cidade de Guaravera, Guaracete. Vem jogando de lado para o outro boi, vem rápido, vem assustando o Gabriel. É normal, às vezes o boi está com o emocional abalado, o tempo vem passando. Vem Gabriel na lateral do boi, será que ele vai conseguir retornar? Ah, o Renato cheirou a mão, eu vi. Dar força na perna. Vambora. Vamos lá, mais um convidado, mais um participante aí, vem se preparando para a prova do touro mecânico. Então, preparado, vamos lá para a contagem. 5, 4, 3, 2, 1, iniciado a prova. O touro vem já saindo da jaula, vem jogando o solo de um lado para o outro. Solo firmando muito, vem diretamente de Guarapuava para ser campeão dessa grande prova de rodeio. Ele tá indo bem. Dessa grande prova emocionante. Vem segurando com os pés, Solon, apertando ali embaixo, meu Deus do céu. Vem jogando de lado para o outro. Tá indo muito bem, Solon, tá indo diferenciado. Já estamos a 20 segundos já. Será que ele vai bater o... Não inclinou em nenhum lugar, tá da hora. De recorde do dedinho. Em 5 segundos começa a grande parada, hein? 3, 2, 1. Agora o touro aumentou a velocidade. Agora o touro vai ficar mais violento, mais bravo. Já vem acomodando o solo. Yolo! Ah! Ah, 35.57. Não deu nessa. Sou boquinha, peso 79 quilos. O quê? Seu cu. Olha lá, vai nem conseguir subir no touro. Opa! Peraí, deixa eu engatar aqui. Um pouquinho, 5, 4, 3, 2, 1. Está dada a largada para a boquinha. Lembrando que ele também é um dos principais participantes, um dos principais convidados aí para conseguir ganhar o Sky Prata. Vem jogando de lado para o outro, estoura o bandido, vem jogando para a esquerda, fazendo rodopia 360 graus e boquinha vem segurando bem. Já o tempo vem passando. 15 segundos e até agora nada abalou ele. Nada abalou o boquinha, nada abala o emocional dele. 15 segundos. Lembrando, boquinha, ele dente de tubarão. Vixe, essa hora é que o peão chora e a mãe não vê. Boquinha já vem segurando. Já caiu o chapéu. Olha só. Agora já caiu. Agora vai cair. 3, 2, 1. Vai, touro brabo. Touro brabo. É agora. Segura. Não aguentou. Nossa, ainda deu na cara. 32 segundos. Aguentou bem, mano. 46. Passou o guia. Você? Mentira. Não, 32 segundos. Oi, gente. Eu sou a Isabela. Sou de Londrina mesmo. Peso 55 quilos. E é isso. Vou ganhar o carro. Vai, botequinha. Vamos lá, vamos iniciar a prova então em 5, 4, 3, 2, 1 e foi dada a largada. Isabela vem segurando muito bem no touro. O touro já vem jogando para um lado, para o outro. Será que ela vai ser uma grande vencedora? Será que ela vai conseguir ganhar grande prêmio? Opa, já... Mas a Isabela já vai cair? Ela vem usando, vai jogando para o lado. Segura. Meu Deus do céu. Caiu, já era, já era. Já era. Não vai dar nem 10 segundos. Não, vem cambaleando! Ai, meu Deus do céu. 12 segundos. 12 segundos. Meu nome é Teco, vim pro cara. A gente não come mesmo, viado. Olha lá, viado. Olha lá, viado. Não, daí. Mano, olha aqui, o bagulho entra em mim, mano. Lá ele. Vai ser desclassificado agora. Sai daí. Não cabe, viado. Ah, é, Márcio? Vamos lá, Teco. Eita, passeado. Bagulho entre mim. Até
Leco já posicionou em 5, 4, 3, 2, 1. E já vem dando a largada, Teco, cabeça de nós todos. Veja o cabeça de nós todos. A cabeça do Teco, lembrando que é uma grande estabilizadora. Ele tira o chapéu para não conseguir alargar o chapéu ali mais tarde. Ai! Tá muito rápido, vem jogando o Teco. Opa! Caiu! Eita! Caiu! Vai, vai, vai! Não para não, não para não! Vem, Teco, adquirindo a tocha! Vem ralando a cabeça! Liga uma posição! Mano. Enfia o dedo no cu! Enfia o dedo no cu! O dedo do Boga! Dedo... dedo do Boga! Viado! Alô, cabeça! Nossa senhora, tô corpo, viado! Balança, Julinho! Mano, é o C, Julinho! É os mais magrinhos aqui, tem, Julinho! Ah, tá tirando, né? Tá, tá. Sou o Julinho, tem 1,5 kg, eu vou ganhar! Bate, já subiu no boi! Julinho, em 5, 4, 3, 2, 1, dada a largada! Julinho, um dos grandes favoritos aí para ganhar essa grande competição, pesando apenas 0,5 kg. Partiu o Julinho, tripa seca por um lado para o outro. Muito leve. O Julinho tá certo no posicionamento dele, tá? Leve, muito fácil. O boi pensa que não tem ninguém em cima, vem devagarzinho. Já se passaram 15 segundos e ele ainda faz graça para o público. Ele faz graça para o público, lembrando, Julinho, vem aí do rodeio do Texcas. 15 segundos. Mesmo assim, o campeão está com 43, ele vai ter que aguentar. E Julinho, muito tempo, muito tranquilo. Parte rápida, 3, 2, 1, parte rápida. Aumentou a velocidade agora do touro. Julinho vem segurando muito bem, melhorando o touro, joga de um lado para o outro. Vem fazendo força, Julinho, meu Deus, o grande campeão. Esse touro não consegue. Meu Deus, o Julinho vai ganhar. Olha só, Julinho. O Julinho olha com ar de deboche. Ele joga para cima o chapéu, vem acabando. Meu Deus, o Julinho vai ganhar! Acabando, é acabando! Julinho é campeão! É campeão! É campeão! É campeão! Que é isso? Segura! Campeão! É campeão! Tá segurando o carro, o boi pelos pés, porra, a cabeça! É campeão! É campeão! Mano, mas peraí, volta aqui! Volta aqui, mano, ele tá tendo um ataque epiléptico ali nas pernas pra dar no boi, mano! As pernas dele tá assim, ó! Olha lá! Olha aqui, olha aqui, olha direito as pernas dele tá assim, ó. Acabando, é acabando, Julinho campeão, é campeão, é campeão, é campeão. Olha lá, olha lá, as pernas. Campeão, é campeão, é campeão, é campeão, é campeão. 54 segundos. Vai, caralho. Pode ser um cara que desbanque ele, um cara, mano, venha, cara. Venha, cara. Boto BC. E é o único, é o último participante. Apenas o Boto pode tirar o título do Julinho. Sou Boto BC e tenho 3 dígitos. Então bora. Partiu Boto, vamos lá. Tem que ajudar ele lá. Não precisa não, ele consegue. Eu não posso ir, mano. Ele é meu amigo, viado. Partiu Boto, vamos lá. Menos Giolo deu dinheiros BRLR 2 dólares e 20 centavos. Boa noite, Aruan. Não fala mesmo. Tem que ajudar ele lá. Não precisa não, ele consegue. Vamos influenciar o Boto. Boto! Boto! Vamos lá, a nossa equipe aí, os nossos palhaços entrando na arena. Boa, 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 boa. Segurando pelo chifre. Em 3, em 2, em 1, dá na largada. Puto BC, vem para o touro. Olha só, vem passando o tempo. Joga pro lado, pro outro. Ai, mano, eu vou cagar nas calças.
Mas começou no 3? Pois é, mano. E aqui está o troféu para o vencedor, Julinho! Esse troféu aqui, galera, esse prêmio vale um ponto. E esse ponto significa o quê, mano? Que é um ponto no campeonato dos 20 desafios. No final dos 20 desafios, quem tiver mais pontos... Que isso, mano? Um ponto no campeonato... Ó o boto ali atrás! Dos 20 desafios. No final dos 20 desafios... Quem tiver mais pontos ganha o Sky Prata. Então, vou ganhar, filho, vou ganhar. Top, mano. Então é isso, se você gostou do vídeo, deixa muito like. Lembrando, mano, aqui está aparecendo o placar do lado. Ó, primeiro lugar, Julinho com 3, Boto com 2, Robles com 1 e Vinícius com 1. Já foram 7 provas. Cara, quem fizer 5, eu acho que ganha então, né? Quem fizer cinco troféus primeiro, ganha. Tá vendo? Ó, primeiro lugar, segundo lugar, terceiro. Troféus, galera que tá na ponta do campeonato, né, mano? Esse placar pode mudar a qualquer momento, né, mano? Tem muita gente que tá com sangue nos olhos do campeonato. E aí, torça para o seu favorito. É, eu tô vendo mesmo. Márcio, meu Deus do céu. Tamo junto, mano. Pelo olhar ali dele. E até o próximo campeonato.